Obrigado a todos, é um bom dia. Eu sou professor desde 1994, quando entrei na Universidade Federal, com 23 anos. E nunca divorciei a minha identidade acadêmica e a minha visão de mundo cristã. Então eu tenho uma larga experiência de embates à torta e à direita, né? em vários flancos. É, algumas das vezes até... Movimentou manifestações contra opiniões minhas, de, de grupos. É, o G1 já fez matéria sobre opiniões que eu dei que causaram é, é, um certo é, tumulto. E, de certa maneira, ao longo do tempo, eles já se acostumaram, porque eu acho que grande parte dessas perseguições são com o objetivo de nos fazerem ter medo. É, mas a partir do momento que a gente não tem, eles vão, eles vão aceitando a gente seguir adiante. Né? Então é para mim um grande prazer me associar à TDI, receber pancadas pelo lado de cá também. Né? É um privilégio, é um privilégio lutar por aquelas causas que merecem e que estão na contramão é, do mundo. Né? Agora, atualmente a mídia está batendo de frente, porque eu estou entre os 19 brasileiros que assinou aquele documento. Que serviu de base para a Suprema Corte norte-americana decidir, contrariamente à liberação do aborto. Né? E agradecemos a Deus aí, porque estamos sempre é, podendo ter essa oportunidade. O meu tema é aspectos é, gnosiológicos e metafísicos do design inteligente. Eu coloquei aspectos gnoseológicos, um termo mais antigo dentro da filosofia. Hoje a gente ouve falar muito em epistemologia, que é a teoria da ciência, mas a gnoseologia era a teoria do conhecimento, seria mais amplo, mais geral, porque ela não se limita àquele modelo de conhecimento específico da ciência, mas o conhecimento científico, filosófico, é o conhecimento que vem pelo senso comum, enfim, como as pessoas conhecem. Então, tem um escopo muito mais, mais amplo que a epistemologia, e tem uma tradição de uso mais antiga na filosofia. E o outro assunto é a metafísica. Então, a gnosiologia tem a ver com o conhecimento, e a metafísica é, foi o nome que. Que deram a, a, aquilo que Aristóteles chamou nas suas obras de filosofia primeira. A filosofia segunda seria a física, a primeira seria a metafísica, que é onde se vai estudar as causas primeiras, últimas, é, a, a, a transcendência. Né? O próprio Aristóteles gostava de chamar a sua filosofia primeira até de teologia, uma espécie de teologia filosófica. Então eu começo, começo aqui esclarecendo os termos né, que eu vou. Que eu vou utilizar. Então, nós vamos aqui falar com maior liberdade, transitar eh, pendularmente entre assuntos gnoseológicos e metafísicos, mas aí eu já coloco eh, esse guarda-chuva de definições para a gente poder acompanhar eh, dentro de, desse roteiro. Nós temos um filósofo, foi um filósofo do pragmatismo, chamado Charles Peirce, que é conhecido também eh, pela semiótica. Que ele estabeleceu um tipo de raciocínio não muito o, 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 lembrado por nós. Né? A gente fala muito de indução, fala de dedução, fala até de intuição, que tem mais espectro dentro da filosofia ou dentro da matemática em relação aos axiomas. Mas ele mencionou a abdução, que não tem nada a ver com ET. A abdução é um raciocínio retroativo. Você vai do observado. Para um, um escopo, uma moldura que possa dar sentido àquilo que você observou. Ou seja, isso que eu estou observando faria mais sentido dentro dessa, dessa moldura, dentro é, dessa, dessa rede de, de, de visão das coisas, do que dentro daquela outra. É como se eu pensasse assim: se A fosse verdadeiro, é plausível que B existisse. B existe, então. É, está dentro daquilo que eu colocaria como sendo plausível, se há, houvesse. A abdução ela trabalha com argumentos que não são nem de probabilidade, são argumentos de plausibilidade. Eu vou atrás, como eu disse, de uma moldura que dá sentido àquilo que eu vejo. De certa maneira, C.S. Lewis, que é muito conhecido de alguns aqui, ele estava falando sobre isso quando ele disse, por exemplo, que ele cria no cristianismo como acreditava no sol. Não porque ele via diretamente Deus ou aquela descrição do cristianismo, mas porque através do cristianismo as outras coisas eram melhor vistas, assim como sob a luz do sol é que a gente consegue ver as outras coisas. Então, nós vivemos num mundo em que, por exemplo, há valores morais, a gente tem a ideia do certo e do errado, mesmo os relativistas do ponto de vista moral, quando. Lhes damos uma pisada no pé, eles dão um pulo para trás e reclamam que foram tratados com injustiça. Todo mundo termina reconhecendo a moralidade quando está na posição de vítima. Então, o um mundo moral faz mais sentido se houver o Criador inteligente e que tenha em si os padrões. De justiça que vão se estampar na regência do universo, na conduta dos seres livres. Nós temos noção do livre-arbítrio, por mais que alguns queiram dizer que trata se trata de uma ilusão. Se nós tivermos que negar o livre-arbítrio, por exemplo, nós teremos que negar todo o direito, porque o direito faz uma diferença entre aquele que deve ser punido e aquele que deve ser internado, por exemplo. Aquele que agiu por uma disfunção e aquele que agiu responsavelmente e, portanto, agiu de modo culpável e que deve ser punido. Né? Se para os é, biólogos evolucionistas rever, o evolucionismo seria um grande prejuízo de investimento para qualquer pessoa, por exemplo, da minha área, do direito, negar a liberdade, seria reinventar o direito por inteiro. Né? O, um contrato é um acordo de vontades é, no direito penal a gradação da pena de acordo com a gradação de culpa e de envolvimento livre na ação e obviamente é, falar em liberdade dessa maneira implica que a gente não esteja é, enclausurado dentro da matéria, mas que a gente tenha em nós alguma sede de liberdade que seja imaterial. E se nós respondemos moralmente pelos nossos atos, então deve haver um legislador que estabeleceu esses parâmetros morais e alguém perante quem nós somos em última instância responsáveis. Se há a culpa, é porque há um juiz. Né? Se há é, diretrizes morais, é porque há um legislador. E se há responsabilidade é porque deve haver um tribunal cósmico maior no qual um dia nós haveremos de comparecer. Por outro lado, nós temos a confiança na razão humana. Aliás, os próprios evolucionistas, para sustentarem suas teses, eles mostram confiar na razão humana. Será que nós teríamos razão para confiar na razão humana dentro de uma perspectiva evolucionista? Qual a razão que te teríamos para acreditar que nossa lógica, ou nossos padrões de verdade atualmente adotados, não são apenas é, aquilo que nós achamos ser verdade dentro desse estágio da evolução? E que amanhã nossa mente vai adquirir um grau maior de complexidade e nós vamos descobrir que esses padrões lógicos que adotamos agora são simplórios e que são outros os critérios, não só de verdade, mas até de raciocínio e de argumentação correta. Afinal de contas, a ideia da evolução é que a seleção natural ela procura fazer sobreviver o mais apto. Então, ela está atrás de sobrevivência, não de verdade. Então, poderia no máximo dizer que essa forma de nós compreendermos o mundo é aquela que garante que possamos atualmente sobreviver, o que não será a mesma coisa daqui a tantos anos se nós precisarmos de uma outra estratégia de sobrevivência, nós só podemos falar em verdade, nós só podemos falar de confiança na razão, se nós imaginarmos um criador racional que nos dotou semelhantemente de razão. Outra coisa assim interessante é a compreensibilidade do mundo. Né? Einstein dizia que um dos maiores mistérios era que o mundo nos era compreensível, que congruência é essa que há entre a nossa racionalidade e a estrutura do universo, de maneira que nós possamos decifrar as leis do universo. Né? Por que, que o universo segue padrões é, matemáticos, como disse Kepler, a linguagem com que Deus fez o mundo é a matemática. Dois matemáticos em lugares diferentes, um em Cambridge e outro em Paris, descobriram o planeta lá, Netuno. Que não podiam observar ainda à noite, mais tarde foi observado, ele estava lá como eles haviam cogitado e o que eles tinham feito eram apenas cálculos. De onde vinha essa confiança de que o universo deveria atender a esses padrões de racionalidade, de matemática? De onde vinha essa congruência? Se Deus fez o mundo e fomos criados à imagem e semelhança de Deus, isso tem tudo, sim, todo sentido. Nós temos uma racionalidade congruente com a do universo. Mas se tudo veio. De uma explosão que não teve é, alguém que fosse por ela responsável, como é que as coisas caminharam para ver essa congruência, para ver essa coincidência né, do modo como raciocinamos, da matemática que adotamos e as estruturas do universo? Nós podemos lembrar o ajuste fino, a sintonia fina, as constantes cosmológicas que há no nosso mundo, né? favorecem a, a existência da vida, tudo com muita, com muita exatidão e com muita, muita perfeição. Eu poderia aqui citar, foi comentado e colocado em relação de controvérsia, o princípio antrópico, né? quer dizer, nós temos é, as exatas condições para a existência de um ser que possa ser observador deste mundo e que possa entendê-lo. Que somos nós dotados de razão. Isso faz todo sentido se, por exemplo, houver um Criador que nos tenha feito para apreciar o que ele fez. Parece até muito de acordo com o que diz lá no relato bíblico, em Gênesis 1, quando Deus diz: Eis que tudo é muito bom. Obviamente, ele estaria falando para alguém, estaria falando para um apreciador, para o ser humano que era capaz de dizer amém para aquelas palavras. É, é realmente. Muito belo. Então, o princípio antrópico também faz mais sentido dentro é, de uma visão relacionada ao design inteligente. O, o Plantinga, que foi um filósofo reformado, ele colocou algumas questões também interessantes. Ele disse, nossa racionalidade está à procura dos conjuntos. Né? A gente procura ver os conjuntos disso, daquilo, daquilo, outro. E conjuntos é, requerem uma racionalidade que os possa formar, coligar os seus elementos né, a partir de um determinado critério. Mas há conjuntos que nós nunca saberemos de todos os elementos de que ele se compõe. Por exemplo, o conjunto dos números reais. Então, se nós é que formamos com a nossa mente é, os conjuntos e podemos é, identificá-los, e há conjuntos que nossa mente não alcança, Há quase que uma pista de que deve haver uma mente capaz de conhecer plenamente esses conjuntos que têm é, componentes para nós considerados infinitos. Né? Nós é, vemos regularidade no universo que faz presumir uma ideia de, de providência. whitehead dizia que. É, não teria a ciência despontado no Ocidente, e ela não despontou de forma tão próspera como temos no Ocidente lá no Oriente, se não houvesse a cosmovisão cristã, com a ideia de, por exemplo, um Deus único, que era racional e que criou o universo é, dentro de estruturas racionais. E afastando-se do panteísmo, a natureza não é divina. Então o homem não consideraria um sacrilégio estudar a natureza, mas parte da sua missão, é, pelo mandato cultural, por exemplo, bíblico, de subjugar e dominar e conhecer. Né? Então nós vemos que é, as coisas que estão diante de nós elas fazem mais sentido dentro de uma visão relacionada ao design inteligente. O Plantinga diz uma coisa ainda também muito interessante. Ele diz assim. Nós, quando fazemos ciência, procuramos é, um conhecimento de coisas que possam é, causar outras. Né? Nós estamos à procura, no mundo empírico natural, das causas eficientes dos fenômenos, das relações de causa e efeito. Ele diz, no entanto, no âmbito matemático, a gente chega a noções como os números, que não causam nada imediatamente. Né? A gente pode contar coisas, mas os números conhecidos, eles em si, não causam. Mas nossa ideia toda de conhecimento de ciência seria de uma ciência que pudesse estar ligada a coisas que causam. Aí ele diz: é, nós poderíamos continuar com essa ideia de ciência até se nós imaginássemos que esses objetos abstratos, não empíricos, como os números, um dia já causaram coisas, quando foram pensados por Deus. Afinal de contas, na visão cristã, Deus cria o mundo pela sua palavra, o seu pensamento se torna realidade e assim a, a ideia linear que viemos tendo de ciência pode se manter na continuidade com o estudo dos números por outro lado nós tivemos inúmeros questionamentos é, à teoria da evolução como é, por exemplo Karl Popper né? há, há duas visões é, entre outras né? há sempre muitas mas há duas visões interessantíssimas sobre é, a questão de como se faz é, ciência questões metodológicas. Uma mais antiga, que se origina em Bacon, é aquela que ressalta o método empírico indutivo, a observação para de lá você induzir leis, leis gerais. Se nós formos, já já eu cheguei em Popper, pela visão é, empiricista do Bacon, a teoria da evolução não se comprova. O que a gente pode comprovar é o que a gente chama de microevolução. E essa microevolução, na verdade, é apenas adaptações é, às circunstâncias que fazem ativar informações que naqueles mesmos seres, em outras circunstâncias, podem não ser ativadas. Então, as circunstâncias provocam e dentro dos limites de possibilidade de informação que aquele ser tem, ele pode ativar ou não ativar e surgem as variações, mas que sempre acontecem, como foi muito bem dito aqui em outras palestras, dentro dos limites é, daquela daquela espécie, daquela Daquela família. O que Darwin observou foi isso. Né? Nunca se observou uma macroevolução, uma passagem de uma espécie para outra. E, teoricamente, seria impossível de se observar, porque se ela aconteceria durante milhões de anos, ninguém viveria tempo suficiente para essa é, observação. Então, isso nunca pode se comprovar pelo método científico na visão. É, mais empiricista, baconiana. O Karl Popper já vê é, o método científico como uma espécie de método dedutivo, crítico. Para ele, a ciência avança com base em conjecturas e falseamentos. Ou seja, você levanta conjecturas e tenta falsear por aquilo que você é, experimenta. Né? Diferentemente do Bacon, para ele, você não verifica, porque o Bacon, acreditando na força da indução, via que a verificação de alguns particulares poderia é, levar à conclusão de que tudo havia sido verificado, já que você teria feito uma seleção daquilo que realmente merecia é, ser examinado. Mas, para o Popper, você nunca verifica, você tenta falsear. E se você não conseguir falsear, você então reputa aquilo como verdade, uma verdade provisória, até que algum dia alguém consiga falsear, se nunca conseguir, é uma verdade, mas ele deixa assim o um caminho aberto, porque ele diz que nada está verificado, está apenas não falseado. Mas a questão é que ele dizia que a teoria da evolução não poderia ser falseada, porque ela sempre tinha uma hipótese ad hoc para explicar qualquer coisa, como foi mencionado aqui. Ela sempre tinha é, um, um, uma, uma alternativa nova para, digamos assim, sobreviver. O evolucionista, ele, eu não vou dizer que ele é, é uma pessoa muito racional do ponto de vista científico, já que as evidências contestam, mas ele é muito imaginativo. Ele tem uma, um mérito enorme pela capacidade de é, elaborar hipóteses ad hoc, né? Então, nesse caso. Nós, é, segundo Popper, não teríamos aí uma ciência, porque ela, ela pode provar tudo e não prova nada ao mesmo tempo. Poderíamos lembrar que Darwin também, ele próprio viu dificuldades em alguns aspectos de sua teoria. Ele, por exemplo, ficou é, espantado com a perfeição do olho humano. E ele disse que realmente era muito parecido com o design, era algo muito complexo, como o próprio Dawkins, também diz que o, o mundo parece ter aparência de projeto. Por outro lado, ele disse que uma coisa poderia derrubar a sua teoria, diferentemente dos mais dogmáticos de hoje, ele disse que tem uma coisa que realmente pode, no futuro, questionar. É a pesquisa dos fósseis, das, das camadas geológicas, isso aí poderia vir a contestar. E contestou, né? Como é, tem sido explicado aqui por aqueles que me antecederam, é, os seres surgem de uma vez. Né? Nós não encontramos nessas camadas geológicas, nos fósseis, espécies intermediárias, como se esperava encontrar. Das camadas geológicas, apenas 20 e pouco coincidem com aquilo que, que, que Darwin colocou na sua ordem de classificação dos seres, as outras todas estão diferentes. Mesmo nessas 20 e pouco, parece dar certo só quando você vê de longe. Quando vê de perto, já começa a perceber que não está tudo tão perfeitinho como estava à distância. E, por outro lado, descobriu-se que tem camadas mais antigas acima das mais novas. Então, realmente, por esse caminho não se convalidou a teoria é, evolucionista. De Darwin para cá, nós vimos com maior perfeição a complexidade do sistema nervoso, que é um sistema de cabos, o mais perfeito que existe, cabos transmissores, sistema circulatório, sistema imunológico, a circulação sanguínea que eu mencionei, né? o sistema circulatório, o cérebro, nós vimos como era muito mais complexo do que como ele imaginava, nós também podemos assaltar é, as descobertas do mundo intracelular. Né? O Michael Behe, aí teve um grande papel quanto a isso. a época de Darwin, não se sabia tanto sobre, sobre a célula. A complexidade que ele imaginava era nos órgãos, é, que, que são é, mais visíveis. Né? E se descobriu que a complexidade desce ao nível é, intracelular. E se você precisava de milhões de anos para imaginar as mudanças, sem ter descoberto ainda essa complexidade no mundo no interior da célula, tendo descoberto, então você precisaria de mais trilhões e trilhões de anos. Parecia tão improvável que aí surgiram essas teorias loucas que a gente ouviu falar aqui. Né? A do Crick, que fala da panspermia. Não, isso deve ter vindo aí do espaço porque não houve tempo aqui para isso e tal e aí do espaço você joga o problema para o futuro e quanto tempo tem o espaço aí já é outra coisa para perguntar né mas é o, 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 uma hipótese para poder fugir do problema a outra foi a do multiverso né existem vários universos é, paralelos então além do tempo que, que a, nós tivemos nesse universo ainda teve vários para poder um dar certo isso isso não convence ninguém porque é, se você cria vários universos você não aumenta a probabilidade não se você pegar esse universo ele ainda está precisando é, é, do tempo necessário para as coisas estarem como são porque ele é independente dos outros então de que, é que adianta falar que que existem os outros né mas são mitos que vão a, a, aparecendo para tentar salvar a todo custo é, essa teoria é é uma dissonância cognitiva né? quando a pessoa está diante de alguma coisa que ela não pode rebater que que vai questionar todo o investimento que ela fez de vida. Né? Se isso for verdade, acabaram-se os museus de ciência de ciência natural. Se isso é, for verdade, o design inteligente, então bibliotecas inteiras se perderão. É, toda uma formação de uma geração está prejudicada. É, é um negócio que representa um custo elevadíssimo rever isso daí. Então as pessoas não querem. E aí vem essa, essa dissonância cognitiva. É que a característica dela é que a pessoa começa a ficar nervosa, e entra a intolerância, né, ela começa a, a, a ir para a zombaria, a zombaria e o riso é uma maneira de esconder a insegurança que está dentro, está dentro dela, né, mas a lógica comum nos ensina que se você vê uma coisa que tem ordem, né, você entende que aquilo ali veio de alguma mente, né, se um arqueólogo cava um buraco e encontra ruínas de uma civilização antiga, pode ser até um objeto que ele não sabe ainda nem exatamente para que tem uso, mas ele vê que tem proporções, tem simetria e tal, ele não acreditará que aquilo ali se formou espontaneamente. Ele vê um arco e uma flecha, ele vai entender que ali houve uma civilização. Então, por que não se usa essa mesma lógica é, comum para esses assuntos? Né? Por que, que se tem que fugir daquilo que se faz é, habitualmente? Tem um, um filme que é 2001, Odisseia no Espaço, que eles veem lá na Lua um, um, uns, uns objetos retangulares, proporcionais, e concluem que a vida é inteligente na Lua, por causa do formato do objeto todo, todo proporcional. Quem está assistindo o filme está ali... No entretenimento, não está tenso, mas não percebe que ele está exatamente concluindo, como no design inteligente que ele cientificamente vai, vai querer negar. Se colocam sondas no espaço para ver se há indícios de comunicação, se houver padrões é, sonoros, já se entende ali que tem algum tipo de comunicação, mas os mesmos que colocam essas sondas no espaço à espera de alguma coisa padronizada para. E, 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 a, é, supor que a inteligência em algum lugar são os que não conseguem ver no universo fenomenal como esse toda a sua ordem toda a sua sincronia toda a sua sinfonia né? então realmente é, um, uma, é uma dissonância é uma dissonância cognitiva um filósofo grego chamado Aristipo ele é, naufragou e foi bater na ilha na costa da ilha de Rhodes Aí quando ele começou a andar pela ilha, ele viu padrões geométricos eh, no chão, todos bem eh, eh, colocados, e ele pegou e concluiu a vida neste lugar, nessa ilha. Isso é o que todos nós eh, fazemos cotidianamente. Essa é, é a lógica, é a lógica comum. Né? Nós também eh, vemos que entre Flea, por exemplo, ele eh, era um ateu aguerrido, né? combatia a existência de Deus, mas diante das descobertas sobre a complexidade das células e outras coisas, toda a ideia de informação que foi colocada aqui, ele é, passou a acreditar em Deus. Teve tempo em vida, né, para escrever um livro contando como ele havia passado a ser pelo menos teísta, né? Não vou dizer que ele se tornou cristão. Em relação às mutações nós observamos, como também foi dito aqui, que elas só geram perda de informação, não acréscimo de informação. Por outro lado, ainda que, teoricamente, hipoteticamente, admitíssemos algum ganho de informação com a mutação, nós teríamos que dizer como essa, essa nova característica tem função. Não adianta dizer que surgiu um novo órgão. É preciso mostrar que ele teria alguma, alguma função. Então, essas são considerações gnosiológicas importantes que eu faço aqui no começo. Entrando no campo da metafísica, né, é, nós todos ouvimos falar de Tomás de Aquino, que falou das cinco vias para provar a existência de Deus. Não seriam demonstrações matemáticas, como alguns supõem, seriam é, é, elementos indiciários, seriam é, rastros que podem nos levar a ver a existência de Deus. A primeira via era a do motor. Né? Nós vemos neste mundo movimento, e movimento seria uma passagem de potência a, a ato. O movimento pode ser de um lugar para outro, pode ser ganho quantitativo, perda, pode ser aperfeiçoamento qualitativo, pode ser degradação. Mas aí nós vemos o movimento. As coisas se movimentam em alguma direção. E todo movimento de potência a ato em algum, algum ser né, requer um motor, requer uma causa eficiente que leve a essa passagem de potência a ato, que leve é, ao movimento. E nós, a partir disso daí, podemos nos perguntar sobre a causa da primeira, o primeiro motor que gerou todo esse sistema. É interessante é, observar que alguns dizem assim, bem, nós poderíamos fugir desse problema dizendo que o movimento causou as coisas mas o movimento não pode causar nada, porque o movimento ele parasita nos seres. Como eu disse, o movimento é a passagem de potência a ato. O que passa de potência a ato é alguma coisa. Então, o movimento é uma acidentalidade. Não existe movimento absoluto. O movimento é em si e por si. O movimento é algo que acontece em alguma coisa ou em alguém. Então, ele não poderia ser causa, causa de nada. Aí alguém diz: ah, nós poderíamos imaginar é um, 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 um movimento circular num sistema fechado. De acordo com a metafísica, todo ser que move o outro à perfeição tem ele a perfeição a que move o outro. Então, é, se todos os que são movidos são insuficientes, são deficientes, alguma fonte de perfeição tem que existir para ter dado movimento a todos esses a esses deficientes que precisam se mover. Então, como é que todos eles estariam dando um ao outro aquilo que lá no fundo não possui Além disso, se o movimento fosse circular num sistema fechado, nós precisaríamos de uma causa para o movimento circular. Não apenas os seres precisam de causa, mas o um movimento também precisa. Por isso que é, Aristóteles e Tomás de Aquino, por exemplo, ressaltaram que ainda que as coisas existissem eternamente, elas eternamente precisariam de uma causa primeira alguma coisa que mantivesse todo o sistema e que estivesse fora dele, que provocasse todo esse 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 movimento, né? é, responder com mais movimento também não é responder, né? alguns dizem ah, isso aqui veio de quê? veio disso, veio disso, veio daquilo, veio daquilo outro, né? os evolucionistas vão atrás e a gente poderia continuar perguntando a eles, né? Interessante que nunca ninguém acha que a vida surgiu do nada, nem os evolucionistas, né? a vida surgiu de alguma coisa. Mas os elementos, os tijolos de que se compõe a vida, eles podem achar que surgiram do nada. Né? Por que, que, em relação à vida, eles precisam encontrar um antecedente em relação aos elementos de que se compõe a vida? Eles não precisam encontrar um antecedente. Nós poderíamos sair perguntando, e a resposta seria insatisfatória ainda. Por quê? Porque que eu, se eu quiser saber de onde é que sai uma água. A fonte da água, que está entrando no cano e passando pelo cano, o modo de responder essa pergunta não é alongar o cano, é saber onde é que está a fonte da água. É mais ou menos como se eu dissesse, onde é que está a fonte da água? A pessoa alonga o cano. Eu não quero saber de alongar o cano, eu quero saber de onde é que vem a água. Alongar o cano não responde. Aliás, quanto mais eu alongo, mais eu preciso da resposta. Porque se tudo que se move é deficiente, porque não causa o seu próprio movimento, mas precisa tê-lo de fora? Tudo que se move se move da potência ato em direção um estado mais perfeito, precisa de uma causa externa. Se tudo é deficiente, quanto mais coisas deficientes, mais necessidade de uma suficiente. Quanto mais eu alongar o cano, eu tenho não resposta, mas mais perguntas exigindo ainda mais fortemente a resposta. Eu preciso ter o o, o motor, o motor não movido que está fora. Né, desse, é, desse sistema de causas é, contingentes, eficientes. Aliás, esse motor de que eu falo, ele não é nem aquele que dá a primeira tacada lá no dominó para cair, não. Ele está em todas as partes, porque ele sustenta todo o sistema, não é só a primeira coisa que está lá. Por isso que não é um, uma causa eficiente, contingente como as outras, lá no fim. É uma causa fora do sistema, porque ele não apenas... É, causa o primeiro movimento, ele causa todos os movimentos, ele está presente em toda a série, do começo ao fim, no passado, presente e futuro, ele é o mantenedor de todo esse sistema de movimento de causas eficientes. Isso está muito certo com a Bíblia, né? É, eu sei exatamente a diferença entre a nossa perspectiva aqui do design inteligente o momento que eu estou entrando na teologia, mas nos pontos de contato aqui eu vou me dar a liberdade de aproximar. Lá no Apocalipse, Deus diz: Eu sou aquele que é, que era e que há de vir. Primeiro ele diz o que é no presente, depois ele mostra que no seu presente ele concentra o passado e o futuro, que era e que há de vir. Ele não diz: Eu sou o Alfa e serei o Ômega, ele diz: Eu sou o Alfa no presente e o Ômega, agora mesmo. Então ele é aquele que está em toda a série, que mantém todas as coisas, sustenta todas as coisas, como se diz lá, pela palavra do seu poder. Interessante a expressão palavra, que tem a ver com informação. Ele é o mantenedor da informação que organiza o mundo. Ele criou o mundo pela informação, pela sua, pela sua palavra. Então, isso, isso. Então aí nós vemos é, o, o, a primeira via, né? As relações de coordenação, e subordinação entre os seres requerem também uma causa para essa subordinação e coordenação. E aí falamos do motor, falamos agora também da causa, né? É uma causa que possa, como eu disse ser causa de todo esse de todo esse, esse, esse processo né, de que nós é, estamos falando. portanto uma causa não é, contingente, né, mas uma causa ampla que esteja fora do sistema. É interessante que a ciência fala tanto em causa né relação de causa, efeito, relação mecânica e tal mas a causa não é uma coisa que a gente vê. O que a gente vê é a sucessão dentro de um fenômeno. A causa é um puro inteligível. Quem vê é a nossa razão. É a relação de interdependência entre coisas sucessivas. Né? A nossa razão é que vê a causa. Então, no meio dos empiricismos todos da vida aí, eles não se dão conta que eles trabalham com um elemento que é, é visto pela inteligência, né? que, é, que é a causa. E, é, como eu disse, nós precisamos de uma causa que esteja fora, fora do sistema. Né? Daí porque não faz nem sentido dizer que Deus é a causa simplesmente que causou a si mesmo. Não, ele é a causa não causada. Porque estando fora do tempo, não tendo início nem fim, né? então ele não precisa de causa para ele. Ele é o que dá causa a todas as coisas. E aí alguém pode dizer o seguinte: será que um ser espiritual poderia causar movimento físico? Pode. Afinal de contas, nossa inteligência ordena nossa vontade e elas não estão exatamente no mundo físico e movimentam o nosso corpo. Eu estou aqui falando pelas minhas cordas vocais porque eu pensei antes e estou transmitindo o que eu estou. Pensando. Então, Deus pode dar movimento ao mundo, mesmo ele sendo espiritual, numa união misteriosa com o mundo que está além das nossas possibilidades. Deus é o ser em si por si. E aí eu saio da causa e entro na terceira via, que é a relação entre o necessário e o contingente. O que é o contingente? É aquilo que poderia não ter existido, mas existe. Não existe necessariamente. Nenhum de nós, necessariamente, aqui teria que existir. É uma contingência que a gente exista. É, até para os evolucionistas, a vida surgiu de uma contingência. Para o pessoal do Big Bang, também teve um princípio, foi uma contingência que levou o universo a surgir. Mas se há o contingente, há o necessário. A lógica é muito simples. Tudo que existe poderia não ter existido. Mas, de fato, existe. Então é preciso que haja uma coisa necessária que tenha feito existir. Se tudo que é, existe é contingente e poderia não ter existido, então por que que existe? É porque deve haver o necessário. O ser necessário, como diria Anselmo da Cantuária, aquele que é tanto que não pode não ser, o ser necessário é aquele que fez todas as coisas, né? É aquele que fez é, todas as coisas. Então Deus é um ser em quem não há, pelo menos como nós entendemos, movimento, passagem de potência a ato. Deus é puro ato. Deus confunde-se com o seu agir. Quando a gente diz que Deus é puro ato, que Deus é motor imóvel, nós não estamos dizendo que ele é passivo. Nós estamos dizendo que ele não tem nenhuma perfeição a que precisa se dirigir. Ele não precisa de nenhuma coisa que tenha que lhe acrescentar. E não há nada que nele possa diminuir. Ele é suficiente, é perfeito, é completo. Né? E esse ser necessário é que dá movimento ao mundo. A outra via de Tomás de Aquino é a questão das gradações de perfeição. Né? Nós vemos entre os seres gradações de perfeição. Obviamente que é, entre uma pedra e um vegetal, o vegetal é mais perfeito. É, uma pedra é um objeto inanimado, o vegetal. Já tem um tipo de interação aí com, com o, o, o universo e, e tudo mais, né? Fa, realiza a fotossíntese, é, produz o seu alimento. Mas é, um animal. Eita, vou correr aqui. Se vocês me tolerarem passar um pouquinho mais, eu, eu passo aqui só para deixar completo. Então, o. o, o, o... O, o, o animal já tem o movimento, ele pode se deslocar de um ponto a outro. Não é que movimentar-se é necessariamente perfeição, mas poder ir de um lugar a outro é perfeição. Deus, sem se movimentar, tem essa perfeição, porque está em todos os lugares. É, o homem já tem um grau de perfeição maior, porque ele tem a inteligência, ele tem a, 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 o senso ético, ele é capaz de descobrir as leis da criação. Então, nós podemos imaginar graus de perfeição. Isso supõe que haja uma perfeição máxima. Se eu posso falar em graus, é porque deve haver a medida exata da perfeição, né? que está exatamente em Deus, que é suficiente. Os nossos princípios lógicos eles funcionam dentro de âmbitos do conhecimento. Então, deve haver uma luz máxima, que pode ver todas as coisas numa intuição é, imediata. Né? Então, nós aí temos essa questão. É, da, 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 dos graus de perfeição e o último argumento das cinco vias é o, o, o finalismo é o argumento do, do design né? as coisas elas mostram que estão endereçadas a finalidades e pelo menos o que a gente vê é que tudo que é direcionado a uma finalidade ou é inteligente para se autodirecionar a essa finalidade né? ou então alguém inteligente direcionou a essa finalidade nós agimos em função de alguma coisa que a gente quer atingir. Né? Tem uma finalidade. Aquilo que parece agir em direção à finalidade, a gente vê todas essas descrições aqui dos seres, de como tudo funciona em razão de um fim, é porque tem um outro ser que deu finalidade a elas, um ser inteligente. Assim como é um arqueiro que vai dar um alvo para a flecha. Dar respostas que não respondem, não servem. Por exemplo. É, não adianta é, dizer assim, ah, é, o que faz o pássaro voar são as asas. Não, o pássaro tem asas para que possa voar. Né? É a finalidade que chama a causa eficiente. A finalidade é que atrai, é que desperta a causa eficiente. Tem um diálogo socrático em que Sócrates diz assim, olha, veja a bobagem de alguém... É, responder assim a uma pergunta por que você se levantou da cadeira, porque os músculos se moveram e fizeram isso, aquilo, não. A pergunta deve ser respondida por alguma razão, alguma finalidade, para aquela pessoa é, se, pôr, se pôr de pé. Né? Então as coisas têm que ter é, uma razão é, que dê a, a finalidade. Por fim, é, eu é, lembro também aqui. Algumas teorias assim, impróprias dentro dessas hipóteses ad hoc, né? o equilíbrio pontuado, que imagina a evolução por saltos, que até os outros evolucionistas estranham essa ruptura do gradualismo nessa proposta. Mas eu quero também colocar aqui a posição do Plántiga, já que eu coloquei a do Tomás de Aquino, eu quero agradar a gregos e a troianos, né? atomistas e a reformados. O Plantinga, ele faz uma diferença inteligente é, entre discurso do design e argumento do design ele vai não pelo argumento do design ele vai pelo discurso do design o Plantinga diz o seguinte não não é uma questão de argumentar o design é uma questão de crença básica o que é que ele chama de crença básica a crença básica é uma crença que você tem que não tem derivação é, por exemplo a percepção aquilo que eu percebo essa vez aqui eu não estou questionando que ela existe eu estou pegando nela vendo eu aceito é uma crença básica então ele diz: a percepção é uma crença básica, a memória é uma crença básica. Eu estou mais certo do que eu fiz ontem do que de qualquer teoria científica. Mas isso aí não foi a minha razão que disse, foi a minha memória que guardou nos seus arquivos. Como a minha percepção não foi a razão, foi a minha, a minha percepção que, que, que mostrou. Testemunhas, eu acredito em coisas que testemunhas digam. Obviamente que elas devem ser fidedignas, confiáveis, um amigo e tal, mas eu acredito em testemunhas: esse conhecimento não veio da razão, é uma crença básica. Um tipo de indução, que não é bem aquela rigorosamente científica, que todos nós temos por experiência ao longo da vida, que a gente vai passando por experiência, opa, aqui eu não vou entrar, não, que isso aqui já não deu certo. É uma crença básica. Né? Em algum momento da nossa existência, a gente começa a interpretar o, o rosto dos nossos pais. Mas isso aí não foi. A pessoa ainda é criança quando começa a fazer essas interpretações: está com raiva, não está com raiva e tal. É um fruto de uma, uma, uma percepção também de crença básica. Ou ainda a intuição dos axiomas matemáticos, ainda não foi raciocínio, foi uma, uma intuição imediata, é uma crença básica. Ou ainda, é, deixe-me ver aqui: é, memória, percepção, testemunhas, é, a empatia. A gente conhece os sentimentos dos outros pela empatia, né? Eu conheço aquela pessoa, então eu sei. quando. Ela... Não é... Isso é uma crença básica, não é racional e nem é antirracional, é o detalhe que Plantinga coloca. Por introspecção, eu detecto os meus sentimentos, mas não é racional, é uma introspecção, é um olhar para dentro. Não é uma crença racional, mas não é uma crença irracional. Aí o Plantinga diz, todas as coisas que nós fazemos, inclusive a ciência, depende das crenças básicas, que não são racionais, o que não quer dizer que sejam irracionais. O que a gente faz com essas crenças básicas é submetê-las aos anuladores. Aí ele fala de dois: os anuladores refutantes são aqueles que derrubam completamente a crença básica, e os danosos são aqueles que enfraquecem as convicções. Né? Então, por exemplo, se eu tenho problemas de memória, aí eu posso duvidar de alguma coisa que eu estou me lembrando que é no tempo. Não. Eu, tenho um, eu tenho um anulador para desconfiar da minha memória. Né? Se eu, por exemplo, estava é, desmaiando com algum problema, eu posso desconfiar que eu tive uma alucinação em vez de uma percepção. É, se a testemunha não é confiável, então eu não vou acreditar na testemunha. Então eu posso ter anuladores que possam é, enfraquecer essas crenças básicas. Aí o que Plantger disse foi o seguinte: mas o que Michael Birry fez foi exatamente derrubar todos os anuladores é, que. Os darwinistas colocavam para essas crenças básicas, mostrando que, portanto, é, aquilo que foi colocado como anuladores dessas crenças não se sustentou é, e, portanto, nós devemos manter essa crença básica. Ele diz: Nós estamos estruturados de uma maneira tal que o nosso equipamento está de acordo com o ambiente em que vivemos. Então, os meus sentidos estão apropriados para enxergar e perceber isso aqui. Minha memória está equipada para lembrar. Aí ele diz, e Calvino disse nas suas Institutas, que nós temos um senso divinitatis. Nós temos uma estrutura pela qual, diante do design, diante do esplendor do mundo, a gente não tem outra alternativa senão crer que Deus existe. Da mesma forma que, diante disso aqui, eu, eu não tenho outra alternativa senão acreditar que isso existe. O meu equipamento de percepção me leva a essa crença básica diante disso aqui, porque eu fui... Programado para esse ambiente e esse equipamento para perceber isso daqui. E o senso de divinidades é uma coisa que está instalada no homem, como se fosse uma espécie de percepção, onde o homem, quando vê o design das coisas, imagina que foi um ser humano. Ele, ele nunca associou o design ao nada. Ele vê design aqui, isso aqui foi um ser humano, foi alguém. Ele vê o mundo, aí é o senso de divinidades. Isso daqui foi Deus, foi Deus que criou. Então, isso é uma crença básica. E até hoje, nenhum anulador venceu e nenhum anulador vencerá. Né? Porque existe um Criador de todas as coisas. Deus abençoe vocês.